33 degraus, subindo em direção à diversão e ao conhecimento. Senhoras e senhores, boa tarde. Tudo bem com vocês? Sim. Imagina dar de cara com Daniel Delatouche explicando sobre a invasão francesa ao território de São Luís, ou se deparar com a visão de Nossa Senhora da Vitória realizando o milagre da Batalha de Guaxinduba. Lúdico misturado com real. Essa é a proposta do projeto Férias no Museu, que vai acontecer todas as sextas-feiras do mês de julho no Museu de Arte Sacra do Maranhão. A gente quis trazer uma visita diferenciada, né? Uma visita onde eles têm a oportunidade única de vivenciar esses personagens contando essa história aqui no museu. Eles vão fazer uma visita completa, onde eles vão conhecer o nosso acervo, né? E mais o teatro, né? Algumas salas vão ter uma parte teatralizada, conhecer um pouco mais da história e da arte sacra do Maranhão. O Elton é um dos personagens da visita guiada. Ele dá vida a Daniel Delatouche, líder da invasão francesa a São Luís. Para ele, esta é uma experiência enriquecedora. É sempre muito gratificante podermos levar informação às pessoas, né? A partir desse momento que a gente está trazendo um pouco da história da fundação da nossa cidade para as pessoas que vêm nos assistir, elas ficam meio que encantadas em ver um personagem tão importante na fundação da nossa cidade. Ele praticamente ali encarnou-se na frente dela contando como que se deu esse processo da chegada na cidade de São Luís, do levantamento do forte, dos índios, da socialização com os índios. E é a Rita Caldas que interpreta Nossa Senhora da Vitória, a padroeira de São Luís. É ela que realiza o milagre de Guaxinduba. A lenda diz que a santa transformou areia em pólvora, o que deu munição para os portugueses vencerem a batalha contra os franceses. Quando a gente fala de Nossa Senhora da Vitória, além da história, da cultura, a gente também vai tratar da fé das pessoas. Então, para mim, eu me sinto muito feliz de estar participando desse momento e de estar fazendo essa troca, porque a gente leva conhecimento, mas também recebe muitas coisas em troca. Então, para mim, é muito prazeroso. A pequena Maria Laura, de 10 anos, veio de Curitiba para São Luís e adorou o passeio. Eu gostei bastante de conhecer aqui. A gente foi a alguns museus, contando com esse, eu gostei bastante desse museu. E o que você descobriu aqui que você achou mais interessante, assim? Achei interessante muitas coisas. Eu gostei muito da parte teatral, onde foi muito bom, né? Por causa que é uma forma mais fácil de entender a arte sacra. Já a irmã Maria Eduarda ficou encantada com a maneira como o passeio foi realizado. A interação direta entre visitantes e personagens deu uma perspectiva diferente para quem estava por lá. Foi incrível! Eu nunca tinha ido num museu nesse esquema de visita guiada e que torna muito mais imersivo e muito mais lúdico a apresentação e o entendimento do conteúdo das artes no geral. No mês das férias é sempre uma boa pedida, um passeio que envolva diversão e conhecimento. Vale a pena conferir.